cor aqui, pessoal, é da Luger. Olha isso aqui, ó. Algema daquele tempo. Prisioneiros e escravos eram torturados, presos a esses ferros aí, pessoal. É que é uma chibata. Acho que não. Chibata de. Pra cavalo, no caso, né? Lógico. Medalha Cavaleiro da Ordem, hein? Selos da Bélgica. Muito interessante, pessoal. Dá pra ficar o dia inteiro aqui, não consegue filmar tudo.